fizeram o Mágico de Oz também, né? Sim, estamos fazendo. Você estava contando essas historinhas, eu lembrei, porque eu assisti várias vezes, vocês sabem, né? Porque eu adoro. E uma das vezes tinha criança pequenininha. E uma delas, na hora que aparece a bucha, ela fala assim, a bucha não, mamãe, a bucha não, a bucha não. É muito engraçado. Então, é no ato, né? É no a reação ato. Da criança é ali, na hora, imediata, é, né? E pra gente é super bacana, tá fazendo vários espetáculos, porque a gente tá com o Pinóquio também, né? Sim, Pinóquio. E o Mágico, e daí cada um faz outras coisas nos outros espetáculos. Eu, por exemplo, faço a bruxa no Mágico de Oz, e a reação das crianças é completamente diferente. Mas é muito legal fazer bruxa, não é? Adoro, adoro fazer. E o Rubem faz bacana. O Mágico de Oz. É, no Mágico de Oz. No Pinóquio ele faz o Gepeto, ela faz a lindo, Fada Azul. Né, Gepeto. Então é uma companhia, Ione, que todo mundo, nós fazemos vários personagens, o ano que vem a gente já está preparando os próximos espetáculos. Muito bom. É muito gostoso. Então vamos divulgar direitinho. Vocês então se dividem entre Pinóquio e Peter Pan. Quando e o Mágico de Oz. E onde? Bom, nós fazemos o Peter Pan, todo sábado e domingo, às 4 horas, no Teatro Maria de la Costa, na Rua Paim, número 72, no bairro do Bela Vista. Sábado e domingo, às 4 horas, com o Peter Pan. Durante a semana... Deixa eu fazer uma pausa? Claro. Maria, um beijo para você em Paraty, querida amiga, grande atriz Maria de la Costa. Lindíssima. Na que atriz. Cochicho. Nossa. Lá em Paraty, linda, saudade. E durante a semana, nós nos apresentamos com o Projeto Escola, com o Peter Pan, Pinóquio e Mágico de Oz. É, para as escolas, entidades, fundações, para todo mundo que queira assistir o espetáculo. Com esse projeto, a escola vem até o teatro e com esse roteiro pedagógico. Para nos contratar, o telefone é 3225-0566. Falar com a Rita, que é a pessoa que cuida da agenda do grupo. 3225-0566. Isso durante a semana. Mas eu convido a todo mundo para assistir o Peter Pan, sábado e domingo, às 4 horas, no Maria de la Costa. E nós vamos fazer uma promoção muito especial. Oba! E toda vez que eu venho aqui, faço essa promoção, o teatro lota. E como a gente precisa de teatro lotado, repleto de crianças, vamos quem lá, chegar lá na bilheteria do teatro esse final de semana, falar o nome da Ione, da Gazeta, da Claudete, enfim, de qualquer apresentador aqui da Gazeta, mas principalmente da nossa querida Ione, da Claudete, vocês pagarão só R$5 por pessoa. Nossa, o ingresso custa R$20. Então o tem que chegar custa lá. Custa 20? Custa 20, pagar R$5. Presentão. Então é uma promoção bem legal e eu espero todo mundo lá. Temporada vai até 22 de novembro? 22 de novembro, mas a gente retorna já em janeiro. Muito bem, mas eu vou deixar aqui o telefone do Teatro Maria de la Costa. Fala. Esse é o 3256, é isso? Isso. 3256-9115. 3256-9115. Nós vamos curtir agora um número do espetáculo e eu quero aqui registrar então as presenças de Félix Graça, que não estiveram aqui no nosso bate-papo, Luciano Brandão, Luciano, Carolina Silva, oiê, Cibele de Martino e Alessandro Fagucci. Vocês vão participar também? Vamos embora. Então lá. Agora o elenco completo de Peter Pan, vamos lá. De ser
Mônica, a caixinha do Soulstar caiu, as pilhas voaram, mas ela não perdeu a coreografia. Ela obedeceu, fechou a boca. Muito. Tadinha, a gente tentou consertar ainda, mas no fim deu tudo certo. E todo mundo conferindo no Maria de la Costa, Peter Pan. Não vão esquecer de falar aqui da gente para pagar só R$5 no ingresso. Beijos para vocês. Obrigada. Muito obrigado. Obrigado. Parabéns mais uma vez. Obrigado, Ione. Feliz 20 anos de carreira. Obrigado. E até breve, se Deus quiser.